Confira agora as vagas de emprego. Grupo Farol oferece vagas para vendedor de artigos de informática, auxiliar de cozinha, consultor de serviços de oficina com moto e CNHAB e secretária financeira. Mande seu currículo para farol.vagas@gmail.com. Na Carpal, tem oportunidades de emprego para assistente administrativo para Rio Verde e operador de caixa. Mande o currículo para rh@carpal.com.br. Expresso São Luís oferece vagas temporárias para auxiliar de portaria, auxiliar administrativo e mecânico. Os interessados devem enviar o currículo para vagasaoluis@gmail.com ou comparecer com currículo e documentação pessoal à Rua dos Ferroviários, Chácara 1, setor Esplanada dos Anicuns, em Goiânia, em horário comercial. Conquali oferece vagas para cozinheira. Informações 3541-3169, 99158-8025. Ou acesse nosso site para mais informações, tvsd.com.br.